tens mais pessoas para ir para o pé. Shanbran Lakadaima. Só os mastigaste de dizer. Adoro a tua companhia. Prefiro estar aqui. Que é qualquer outra parte. Pois guarda. Que é para... Onde é que vais? Tu tens tempo a ver com a minha vida. Pá, ouve. Tu vais falhar, menino. Tu vais falhar. Eu vou-te lá, não te vou largar nenhum segundo, meu. Eu não te vou largar nenhum segundo. Não é missão, meu. Eu não apetece, não apetece estar contigo, ainda não entendeste isso. Não apetece. Óbvio. Mas posso fazer torradas? Ah, não apetece. Posso fazer torradas? Deixa eu fazer torradas. Ah, ok, obrigado. Ah, tu não me enerves, João. Tu já andas a almoçar. Eu estava só a perguntar se podia fazer torradas. Se agora numa garraça, nem sabes o que é que tinha acontecido. Óbvio, deixa-me. Tu deixa-me. Eu vou-me a ele. Esta água é boa, não é? Ó Diogo, tu não estás descansado enquanto eu não faço a porcaria, não é? Uhum. Pois, já reparei. Tu estás bem, é fazer-me fazer porcaria. Que isto, estou lixado. Não ias comer com o João? Anda lá, deixa-me. Vinha de ventre. Mas porquê estás agora assim? Agora? Deixa-me ver. Posso beber água ao menos? Eu não estou sempre assim contigo. Não, não costumas ser chato comigo. Também não costumas ter essas reações comigo. Oh, Diogo, mas deixa-me a sério. É que nem me deixas beber água. Porquê? Olha, agora. Dá-me uma boa razão. Quero te deixar. Deixa-me estar. Não tem nada a minha sala. Já passou a dor de barriga, pai. Agora passou para o Diogo. Mas estás com a dor de barriga, estás com a dor de Diogo. Não, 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 deixa-me lá. Oh, Diogo, vês como tu és. Sou eu, tu quer conversar contigo, tu não queres conversar comigo? Não. Quando eu me apetecer, meninos, eu peço. Tu posso dar-te empurrões, queres empurrões? Diogo, não. Vai um bocadinho para o pé. Porquê? Vês como tu és. Porquê? Mas não vou para onde? Eu quero desmontar. Estás-me a cansar já. Deixa-me levantar, não quero estar deitada. O que é que foi? Tu se perguntou a ti. Porquê? Tu não estás assim com a sua relação a ti. Para a carrada. Tu mas nem estás sequer ao pé de mim? Estou sentada. Tu vais para o outro lado. Olha aí. Na bocado tu vais-te no meu colo, pá. Não foi? Está-se bem então. É isso mesmo. Sim, aqui é. Oh, o Bruno andou. Anda com você. Pô, mas ele estava lá dentro. Mas tu queres falar comigo de ti ou queres falar comigo de mim? De mim. É que se for de mim, não apetece. Pode ser de mim. Sim, se tiveres que falar, faz um bocado estranho, tu nunca falas. Estamos aqui a falar. Pronto. Temos que começar. Ah, não me estás! Ficar triste, não. Não está a pensar nada. Então. Ficar triste com esta situação. Olha, mãe, ainda preciso me destacar um rato. Acho que és falar do que vês com tu és. Não estou a falar de mim. Não estou a falar de mim. Eu prometi-te que falava de mim. Estou a falar de mim. Mas que situação, Diogo. Eu hoje não tenho só para mim. Mas estás com toda a gente e pedes-me amigos a toda a gente. Não, que só também. Não interessa. Porquê?
Tenho, tu não me dizes nada. Então, mas eu estou a falar contigo e tu não estás. Mas não é disso, estou a falar. Estou a falar disto que estou a sentir, daquilo que tu estás a sentir. Porquê é que tu não me dizes que estás a sentir mal? Com alguma só coisa? São as minhas. Mas eu fiz-te alguma coisa de mal. Fui bruto contigo. Graças a Deus, não te falo ainda. Espera aí. Tu não podes falar comigo. Como é que foi? Não tens porque essa reação tua. Não é uma reação habitual. Por que tu estás a querer ficar sozinho? Tenho as minhas razões, mas não quero dizer. As tuas saudades e as tuas cenas. Está bem, não é só isso. Não quero que eu seja. Foi comigo, mas não. Não podes fazer isto, mesmo assim. Tu queres dizer, de um dia para a noite... Eu tenho as minhas razões, mas não as posso dizer. O quê? Deixa-me só assim. Deixa-me as razões assim. Não quero dizer. Não, eu não posso dizer, eu não quero dizer. Já acordas melhor? Está tudo bem. Já acordas melhor comigo? Não, eu não posso ficar com o outro. Só podes estar em missão. Não estou. Não tem nada a ver com isso. Não estás a brincar comigo? Não estou a brincar com ninguém. Estás parvo. Aí vai que tu para. Foi. Diz. Como é que tens aquela coisinha para dizer? Está tudo bem. Tenho dentro da primeira gaveta. És tu que me... Foste tu que me deste? Com o quê? Estás parvo aqui? Estou a botar água do olho. É, estou a chorar. Não, com os olhos, digo que estás os olhos. Não, mas já que podes ficar aqui mais um segundo, ao menos. Deixa eu ver se não queres falar sobre isso. A tua vida queres ficar assim comigo? Não sei, assim como? Assim, parece uma pessoa estranha. Está-se bem, mano. Tranquilo. Normal, tu pensas que não. Estás normal? Sim, sim. Eu odeio isso, mano. Eu odeio isso. Isso, isso, isso. Não pode ser essa coisa. Acho que não preciso nada para ter essa reação. Mas o que é que foi agora? A Sofia não me passou o cartão a tarde toda. Eu tenho estado a tentar conversar com ela. Diz que não. Só me trata por Diogo. Diogo. Diz que trata-te tu primeiro como os outros, não sei o quê. Tipo assim. Hã?
Não quer dizer, eu, pá, mas dá-me ao menos uma palavra, diz-me ao menos qualquer coisa. Ah, não vou dizer, pois se me apetecer, digo. Se te apetecer, não, man. As coisas não são assim, man. Então hoje não te apetece, tratas-me de uma maneira, amanhã já me podes vir tratar de outra, amanhã já vens falar comigo, depois no dia assim não te apetece. Espera aí, isto, nós somos brinquedos ou somos seres humanos? Ela já está assim por causa disso. Pois, man, então é ela que conversa comigo, meu. Bem-vindos à casa mais ridícula do país. Puta que pariu. Sempre a meter em merda. Farto disto. Não deixa um gajo estar sossegado, não deixa um gajo estar bem. Olha, já nem me falo, vou começar a juntar um monte aqui de roupa agora. O que é que se foda a taça? Caguei para esta merda toda. Na casa dos malucos. E depois afastou-se. Mano, o que é isto? Mano, o teu coração não dá para duas mulheres. Tens de decidir, né? Mas decidir o quê, meu? Não há nada a decidir. O que é que há para decidir, mano? Anda cá. Estás tão lento. Oh, isto é assim, tudo. Isto é uma palhaçada, meu. Ele está bem da triste. O bicho está quase a chorar. E ele está sempre ali o caraças, meu. Eu preciso, estou tranquilo. Eu preciso dos miminhos. Não. Muitos miminhos. É que és-me paneleirinho também. Foda-se, meu. Paneleiro, mano. Então chama-me Diogo. Chama-me Diogo. Viste que tu para mim és como aos outros. Só simplesmente estou a tratar igual aos outros. Tu está-se bem, mano. É tudo igual para igual. Vamos embora. Tu já reparaste, se calhar, também se te afastaste. Bem, eu tinha estado com ela hoje. Amanhã ela estava a se sentir mal, ficou a dormir. Quando acordou, estivemos ali na sala. Todos não foi, não sei o que estávamos ali a fazer. Estávamos a ver o palhaço. Ela estava sempre comigo, teve sempre ao meu lado, uma colinha, com as perninhas ao meu colo e o caralho, foi sempre ali com ela. Ela foi ao concessionário? Não, mas já estive a tentar perguntar, disseram que não, e ela dizia-me que eu tinha uma cena com ela que ela dizia-me, meu. Lava para ela me dizer, e ela disse que não, meu. Tive um interrogado, ela chamou-me Diogo, meu. Diogo, não sei o quê, Diogo, não sei o que ela te chamasse o quê? O teu nome, bebê. Bem, ela trata-me de ser de maneira diferente, mas sabes quando tu compreendes. Mas sabes quando tu compreendes. Eu não. Vou sair daqui, Joana. Pode. Tens é que tirar o chapéu. Vou dormir aqui igual pelo alto, como dormo com os outros. Então, mas eu vim dormir com ela, só para sentir os pezinhos dela. Eu só sinto é pés. Incomoda-te a minha presença. Ah, Diogo, foi o que eu fiz. O quê? Assim é diferente, não é? Então, se isso é tudo que contigo. Então. Só pode ser a missão. Não, estás tu. Mas porque vocês não percebem o que eu vos digo à primeira? Ah, porque tu não dizes. Porque eu não quero falar sobre isso. Não quero dar mais impedido. Então afastas de mim. Não me afastas, mas apenas. Mudas a tua atitude comigo. Ah, tu tens mais razão. Então dá mais. Não quero dar, tipo, já te disse mais ou menos. Então não merece que tu me dês.
Até não eras minha amiga. Sabes porquê? Porque quando há uma amizade, as pessoas não se afastam assim sem sequer dar uma palavra. Mas eu afastei-me de ti. Não. Não. Apenas não tenho para mim isso é afastar. Não são brincadeiras. Mas falo contigo igual. Gosto isso para mim é afastar. Da mesma maneira. Então isso para mim é afastar. Então, mas para mim não é para mim. Ah, tu ficas a gostar à distância, é isso? Tens um amigo à distância que te afastaste. É isso? Então, eu estou aqui para te ouvir, para conversar contigo. Só que eu também. Pois. Então é isso mesmo. Se calhar até não gostava de mim sempre. Dizias. Não é? Eu tinha essa amizade que dizias com ela. Mas se tivesses pelo menos respeitavas isso. Não é? Se tu achas isso, é o que tu achas. Eu pensei que eu sei, portanto, não tenho. Ah, é aquilo que tu sabes. Então só te interessa a ti. Não interessa a mim que leve com consequência. Não, não tenho razões para pensar sobre ti. Isso não pode ser uma atitude tua. Isto não era a minha Sofia. Tu estás a levar isto como uma atitude má. Até para mim. Até se eu não tenho justificação possível, se tu afastas de mim, sem justificação. Até quais são as tuas razões? Não posso dizer. Ah, então aí é que está. Tu não podes dizer, não é? Tu afastas de mim e tu queres que eu leve. Eu não me afastei. Mudaste a tua atitude para comigo. Isso é afastar. Não, tu afastaste, tu não querias que era um carinho meu e o Ben já querias e estavas a brilhar à minha frente. Quando pediste para eu não fazer, isso para mim é afastar. E não venhas dizer que não é? Só achei que hoje invertemos os papéis, hoje estamos de provas. Mas depois é que tu ias. Mas depois desisti. Podes tocar se quiseres. Eu não vou para aí. Ah? Eu não vou para esse lado. Vou ficar esquentinho. Teu Gil, fãs só e vi. Sofia, de cá temos um avião ali. A sério? Ah, não acredito. Sol de teu gelo, só e vi. Sol de teu gelo! É tu!
Jorge, até uma loja. Já, tu fez que era o gelo e disse que eras o sol. Vocês a voar, não, pá, nós estávamos a conversar, temos estado a conversar sempre. Que até mal achei. É, tem estado a conversar, eu estou no quarto também. É, vocês os dois a roaram. Vocês estão malucos, ó, tio. Já disse que eu sou difícil de me apaixonar e de gostar de alguém a sério. Nunca escondi isso de ninguém, não estou aqui para mentir a ninguém nem para enganar ninguém. Esta é a voz. Dirijam-se imediatamente ao interior da casa e mantenham-se lá dentro. Eu estou a falar de Deus. Estás a ver que estamos a dar beijinhos na cara? Está tudo maluco. Ah, yeah. Vocês estão apaixonados, vocês estão contando tudo. E os pais estão vendo e mandando aviões. Achas que agora os pais é que iam mandar os aviões? São os fãs. Eu nunca estou todo suado. Estás aceso, muda de olho. Oh, que carvalho. Oh, que carvalho. Tenho um carinho imenso para Sofia, mesmo. Acho uma mulher extraordinária mesmo. E gosto muito dela. E respeito-a muito. Só derreteu o gelo. Só para que saibas. Não tens hipótese, ó Diogo. Até os fãs já perceberam. Gosto muito do Diogo, eu sempre gostei muito dele. Só que... não sei, a minha cabeça também está um bocadinho confusa, não é? Simba! Bebê! Anda cá! Agora não vou aí que estou a ver se derrete mais um bocadinho. Mas para derreter, tens de estar ao pé de mim. Ah, pois contou-me o que é que achava que os fãs queriam os aviões, porque eram bem da casa, não sei. Assim? Ah, isso aí não me perguntou. Sim, só uma voz. Ele. Ah, porque disse que os aviões estavam à beira. Não foi à beira da morte, mas tipo que iam acabar, entendeu? À beira da morte. Acho que sim. E yeah, acho que sim. Isto é um termo. Yeah, yeah. Pela hora da morte. Acho que foi isso. Sim, então. Do tipo, pensava que se tinha passado uma cena. E realmente já viste quantos aviões nós já recebemos? Sim, e ele assim. O que eu disse, vale um beijinho. Feliz ano. Basicamente foi isso. Não sou mim. Mas eu posso. Ah, podes. Não. Deixa lá. Se me lembro, mas foi isso hoje.